Estamos começando a nossa live de hoje. Eu agradeço os 624 mil inscritos no meu canal. Muito obrigado, muito obrigado mesmo. E digo, se você gosta do canal, do conteúdo, das lives, das entrevistas, da perspectiva que nós temos analítica, crítica, propositiva, indique a um amigo, um amigo. É fácil, né? Canal do YouTube, Marco Antônio Vila. Diga para ativar as notificações, que é aquele sininho que fica logo ao lado. Coloca like no que vocês gostaram e usar como vocês muito bem fazem a página dos comentários. Postamos hoje a entrevista com o senador o relator da da CPI melhor é só do Senado é o M que seria mista né a CPI da pandemia senador desculpe Renan Calheiros né que dá umas informações preciosíssimas e coisas Importantíssimas e algumas exclusivas. Se vocês assistirem com atenção a entrevista, as graves revelações e documentos que estão sendo encontrados pela CPI que comprova corrupção em escala nunca vista na história do Brasil. Com as pessoas morrendo, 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 morrendo. genocídio. Assistam a entrevista. Lembro também. É, que nós temos agora o clube de membros. Inclusive, estamos aí vendo se no próximo domingo temos só um, um aperitivo, um extra que vai ser colocado. Só um extra, porque o clube de membros, vocês clicam, tem todas as informações, selos, emojis, e o encontro sobre cultura é, no último domingo do mês, e o encontro sobre. Política, fazendo um balanço na última sexta-feira do mês. Mas para dar um aperitivinho, nós vamos fazer um extra que vamos colocar no domingo. Cliquem, vocês têm todas as informações. Lembre-se, evidente, como eu sempre falo, que o perfil da estrutura das nossas lives continua as mesmas, né? assim como a estrutura em relação às entrevistas. Não há, qualquer, não há qualquer alteração, o conteúdo continua o mesmo. Aí você me pergunta, mas o que tem no clube de membros tem um algo mais, né? um acréscimo que a gente faz, e apontando sempre na defesa do jornalismo independente crítico republicano como é o que nós fazemos aqui nesse espaço e vocês já veem isso há anos. né? Ah, lembro que no Twitter podem me seguir pelo Vila Marco Vila, no Instagram pelo arroba Marco Antônio Vila Oficial e na plataforma de curso www.cursovila.com.br Lá tem os três cursos, História Política das Funções Brasileiras, História do Doutora Militar no Brasil, o que é fascismo. Basta, portanto, acessar www.cursovila.com.br Vamos ao, às principais notícias do dia. Acompanhando, lembrando que a CPI, devido agora ao recesso é, legislativo, constitucional, está na Constituição, né, ela vai continuar seus trabalhos internos, não, haverá, não serão realizados mais aqueles depoimentos, só em agosto, porque ela foi prorrogada por mais 90 dias, mas os trabalhos internos continuam e certamente, como eu já disse, e eu acerto, vocês são testemunhas, vão ter inúmeras revelações importantíssimas no período do recesso, porque ela continua trabalhando com aquela base fantástica que tem de documentos e mostrando toda a corrupção, a conspiração, a quadrilha existente no Ministério da Saúde e tendo como chefe, o Jair Asmodeu Bolsonaro, como nós já antecipamos dia muito. Portanto, para vocês, isso não é novidade. Mas antes de adentrarmos mesmo diretamente nas questões, eu faço, que, faço questão, mas questão mesmo de destacar o melhor texto do dia da imprensa, do que tudo que eu li hoje aqui, né? sempre nos jornais, revistas, portais. Belíssimo. Primeiro é natural, é de um grande escritor, Inácio de Loyola Brandão. Né? É falar a obviedade, né? mas o texto é muito bom. Chama o que poderia ter sido não existe. Isso antigamente, quando não tínhamos internet, tudo isso, era para recortar e guardar, sabe aquelas coisas que a gente guarda. Eu tenho, eu estava vendo aqui, tem pilhas de documentos antigos, né, que a gente recortava. Eu muitas vezes confesso, o folhetim da Folha de São Paulo era tão bom, muito tão bom, né, de domingo, que não dava muitas vezes para ler todo o jornal naquele dia, naquela correria, guardava para ler durante a semana. Né, Lê na segunda, ler na terça, e coisas que eu não me esqueço até hoje, coisas muito legais. Isso daqui é um texto, inclusive, até como aula, né, de como, como escrever uma redação, como fazer os exames do Enem, né, além da, de todo o humanismo que passa e da reflexão filosófica, que tem esse belíssimo texto do Inácio de Loyola Brandão, que eu sempre cito aqui um livro dele, o título, ao menos, depois um dia eu posso falar do Não Verás País Nenhum, né, é, mas o que poderia... Ter sido, não existe. É o melhor texto do dia e fundamental. Leio que vocês vão adorar. Bem, a, eu fui passando aqui, claro, todo o noticiário, né? e, como eu falei para vocês, eu, eu sou uma certa mega-sena. Eu falei que apareceu uma foto, uma imagem com ele trabalhando no hospital, porque a hospitalização é uma farsa. Ponto. Tudo isso poderia ter sido feito durante o período de trabalho ou em Brasília. Isso daí é uma tentativa, e agora uma última pesquisa saiu quase agora, esses é por telefone, diminuiu 6% a, a impopularidade dele, etc. É justamente como instrumento político frente aos graves crimes, não só supostas acusações, crimes cometidos pela quadrilha, pela pandilha bolsonarista então é como ele fez em 2018 fugindo dos debates e eu já expliquei ontem não vou repetir tudo é a mesma coisa só que a história não se repete e tal né é, achar que o que deu certo em 2018 vai dar em 2021 com todas as revelações que mostram o que nós já sabemos eu já sabia um quadrilheiro um bandido nós estamos falando de um malandro né de um era chamado pelos oficiais generais e me disseram de ladrãozinho então o ladrãozinho agora né para alguns desses oficiais generais virou uma Espécie de salvador da pátria. Mas nós vamos chegar a, a, a conversar também sobre isso. Então, eu falei que era uma farsa. E acertei, apareceu a foto dele supostamente trabalhando e fazendo uma anotação. Ele que não lê nada, não trabalha, é vagabundo. Vagabundo, sim, né? basta olhar a agenda dele, quantas vezes nós mostramos isso. Portanto, a, a todo o translado para São Paulo, tudo aquilo que você vai pagar, eu vou pagar, nós vamos pagar, vamos pagar, é todo um teatro, Aquela é uma grande farsa. Tudo aquilo poderia ter sido feito em Brasília, e é um meio dele se manter no, no noticiário, e aparentemente ele está sofrendo muito. Só que o criminoso aparece circulando pelo corredor do hospital sem máscara meu Deus do céu sem máscara e o criminoso aparece visitando o paciente também e cumprimentando pacientes e circulando sem máscara para cima e para baixo Puxa vida legal hein parabéns aí o pessoal daí do hospital vocês estão contribuindo muito realmente para esse momento que a gente está vivendo Parabéns né eu estou falando de fotos que eu vi não adianta ameaçar eu vi fotos vi imagens o Brasil inteiro viu então realmente é muito sério e mais. Como o jornalismo político ingênuo. Ontem eu citei o Castelinho, grande Carlos Castelo Branco, fundamental. E digo isso porque nos livros que eu escrevi, quando eu pego a sua, seu, sua, sua coluna, publicada em livro, depois, antes de 64, tem três volumes né, sobre o pré-64. E depois, durante o regime militar, também tem. A sua, a sua coluna foi, foi depois, todos, era do JB, né, publicadas em livro. E é incrível a visão que ele tinha. Né? E outros que eu gostava muito, o Carlos Chagas, Vilas Boas Corrêa, etc. Né, que eu sempre acompanhei, lia e ficava sempre falando, puxa vida, que, além do texto, né, a qualidade da, da reflexão, a ingenuidade que as pessoas têm né, aqui. É, eu vi, inclusive, uma matéria dizendo que ele contro ele, ele controlou médicos dando entrevista. Porém, quando ele deu entrevista naquele programa pavoroso, que devia sair do ar, eu espero que saia, né, que os anunciantes realmente retiram os anúncios daquele programa pavoroso que viola o ordenamento legal brasileiro, a Constituição, né, o tal de Siqueira, uma coisa pavorosa, tal, né, que deixa o Homem do Sapato Branco seria considerado um programa de Lorde, frente a esse Siqueira Júnior. Um dia eu falo do Jacinto Figueira Júnior, mas vamos em frente. É, aparece me dando entrevista para, para o, o tal de siqueira, no hospital, mas ele não estava morrendo dois dias antes, dando entrevista. E se ele estava contrariando médicos, a pergunta que eu faço é: por que o médico estava ao lado dele? Participando da entrevista. Algo, o senhor me desculpe, inaceitável. E eu tenho direito à opinião, né? Até não ter a ditadura que vocês querem, eu tenho direito à opinião. Ah, eu que, que digo, vocês querem, entenda-se o, o paciente, <laughs> o Asmodeu Bolsonaro. Né? O senhor ao lado e dando entrevista, mas espera, a matéria estava dizendo aqui que é, ele, ele contrariou médicos, mas o senhor está ao lado. <laughs> então a matéria é de uma ingenuidade absoluta, eu é não é. E outra coisa, imagina, e eu tento comparar necessariamente com os Estados Unidos, pois é um país presidencialista tal qual como nós, Eu não posso comparar com os países europeus, quase todos eles parlamentaristas ou semi-parlamentaristas. Né? Tem de falar de presidencialismo puro, e nesse caso a referência necessariamente... Passa a ser os Estados Unidos. Vamos em frente. A questão que se coloca, portanto, é: imagina o presidente norte-americano no hospital fazendo toda essa coisa, né? E da entrevista com o médico ao lado. Quer dizer, é uma coisa impensável. E outra coisa que me irrita nessas coberturas. E sabe quando isso começou? Começou em 1985. Quando? No, no INCOR. Mas aí a história do INCOR era totalmente diferente. Era um presidente. Tancredo querido Neres, que eleito, que não tomou posse, e na véspera da posse, na noite de 14 de março, foi internado às pressas no hospital de base, passou por operações que infelizmente não, não obtiveram êxito, foi transferido para São Paulo e depois num conjunto de sete operações falece a 21 de abril daquele ano. E foi uma tragédia nacional. E por quê? Porque simbolizava a transição entre o, o regime militar para o regime civil. Tinha-se uma esperança fabulosa no que era chamada época de Nova República. Então explica-se, né? O, o, o Carlos Nascimento ficou inclusive hiperconhecido na época, muito conhecido no, então na Globo, né? Cobrindo tudo aquilo, tal, ah, e a, toda aquela tragédia. Aí explica-se toda a cobertura. Agora o que me irrita é ver cobertura como essa que nós estamos assistindo e o logotipo do hospital atrás. E todo mundo na frente falando, e falando obviedade, aquilo. Não precisa. O, o, o hospital faz um boletim, manda para as redações, as redações pegam o boletim e leiam. Porque que importância tem tudo isso? E vira, portanto, uma propaganda de todo mundo. daquela, daquela uma entidade, uma empresa comercial ali, é um, um hospital, uma empresa comercial. E tudo bem que seja comercial, não tem nada com isso. A minha questão é que, quando o poder público é colocado a serviço do empreendimento comercial. Mesmo que o empreendimento comercial assim, não queira, não estou dizendo que o empreendimento comercial pediu aquilo, mas não pode ser dessa forma. Vocês estão entendendo? Eu tenho que ser o mais claro possível é, para ver o absurdo disso. Nós precisamos mudar. Né? No campo do jornalismo, mais ainda. Então, fica fazendo e atrás o Globo. Você está fazendo propaganda, mas para que aquilo? Que importância tem aquilo? Porque ele não está morrendo, isso é uma farsa. É uma farsa. Ele tem um problema que poderia ser tratado lá é, em um, vários momentos, não agora, e eles, ele escolheu não é o problema do médico, é do Asmodeu Bolsonaro ele escolheu o momento de fazer essa, essa internação, porque politicamente para ele é bom, e todo mundo cai nessa conversa. E eu falei que ia aparecer ele despachando. Acertei, mais uma vez, em cheio. Então, não quem vem essa conversa de falar que ele está contrariando o médico se ele dá entrevista ao lado do médico. Pera um pouco. Aí não dá, né? E ele visitando pacientes, isso é intolerável. Ele sem máscara. Aí não, aí não, e é demais, circulando sem máscara pelo hospital. E mais uma coisa, a Micheque, a que Micheque levou o maquiador foi lá, virou uma festa, é, é, virou uma festa. A Micheque foi, o, o, o maquiadorzinho foi lá e deu para ela, chique. segundo os jornais aqui, as xícaras de porcelana. Então virou um circo, mas ele não estava morrendo, tá nada tá nada, porque ele está agredindo e xingando as pessoas através de Carlos Bolsonaro desequilibrado, uns um dos desequilibrados, seus filhos, chamando os membros da CPI de otários. Otários é o povo brasileiro. Né? O povo que tem um presidente criminoso, farsante, cruel e covarde, como é o Bolsonaro. O povo brasileiro é otário. Otário, sim. Né? Porque ele disse, é o Carlos Bolsonaro que está fazendo tudo isso. A gente sabe, é, uma, é falso em tudo é tão falso, tão covarde, o Jair, o Asmodeu, né? que ele coloca o filho para fazer o crime. Né? E postou lá que são os três otários. Que três otários? Eles estão revelando a criminalidade desse governo corrupto, assassino e genocida. É isso. Né? E ele, então, ele ele construiu tudo isso. Agora, como é que a gente pode fundamentar o que eu estou dizendo aqui? As notícias não faltam. E olha, tem coisa que, eu, que a gente vê que dói. Dói, dói, dói. Folha de São Paulo. Fora da agenda, Pazuello negociou coronavac com intermediário pelo triplo do preço. Você não ouviu errado? Duas coisas. Fora da agenda, Pazuelo negociou coronavac com intermediária e pelo triplo do preço. Ou seja, aquela coronavac do Butantã eles não queriam comprar. Sabe por que não queriam comprar? Porque não iam receber propina os corruptos, o lado podre das forças armadas, não ia receber propina, por isso que não queria comprar do Butantan, mas estava comprando do intermediário um tal de John. E tem o vídeo do Pazuelo criminoso ao lado desse John e do caterva que estava fazendo essa conspiração, que estava vendendo a coronavac pelo triplo do preço. Quem ia ganhar aí? Claro que muita gente ia ganhar. O povo brasileiro servindo. Servindo às mortes, servindo como janela de oportunidades para o nazifascismo bolsonarista. É um negócio inacreditável. Tem o um vídeo, acessem folha de São Paulo. Fora da agenda, o Pazuelo negociou o Coronavac com intermediária, está ele falando, né? assinado um termo de intenção e pelo triplo do preço. É inacreditável! Otário, é o povo brasileiro! Otário, sim! Porque não vai dizer que tinha duas opções. No primeiro turno tinha uma, uma dezena, no mínimo. Né? então não vamos começar a dizer que não tinha opção tinha opções muito boas né? excelente gente boa séria bem vamos em frente né? essa aqui quando eu li eu falei pô não é, não é possível eu falei poxa eu já vi de tudo mas gente cruel como os nazis fascistas bolsonaristas eu nunca vi as pessoas morrendo. nós estamos chegando a 540 mil mortes e eles vendo na morte no genocídio, uma janela de oportunidades para eles entucharem para roubarem ladrões. É inacreditável. Olha essa aqui, o Estado de São Paulo. É o seu Franco. Quem é o seu Franco? Coronel, do lado podre. É o seu Franco agiu a favor do plano da Precisa. O que é Precisa? É uma empresa que outra, que, que já deu golpe em um monte de gente, inclusive no Ministério da Saúde, não paga 20 milhões, que eles receberam e não entregaram. Essa mesma empresa estava querendo vender as vacinas. E o esse Elcio é Franco, em toda a maracutaia, sempre ele está presente. No depoimento do, do Cristiano da da, da por toda hora: é o seu Franco, é o seu Franco. Quem é o seu Franco? E vocês viram quando ele está ele trabalhando no Palácio do Planalto? Está na boa, ganhando ainda um dinheirão, junto com o Pazuello, criminoso, lá no Palácio do Planalto, aquela pandilha, aquela malta que lá está. Então, esse cara aqui, esse elemento, que não é cidadão, é elemento, veja a notícia, é o seu Franco agiu a favor do plano da Precisa de vender vacinas para clínicas privadas, que era um dos golpes que a quadrilha estava dando. CPI investiga a atuação do coronel e ex secretário executivo do Ministério da Saúde e ator, assessor especial da Casa Civil. O plano era vender vacina de até 40 dólares, quer dizer, cerca de quatro vezes o preço, uh, isso digo eu, para clínicos. Então tinha esse golpe também. A, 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 as provas, o, tudo infra, as informações são robustas. É gravíssimo, esses indícios de corrupção, de formação de quadrilha. Está né? aí, está claro, de, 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 de tudo. Passa por, por, por desvio de dinheiro público, em alguns casos, outros por, por lavagem de dinheiro, a questão de saúde pública, passa pelo artigo penal 268, etc. E por tudo, é um negócio assim, hein? saindo até do campo jurídico, legal, pensar em termos humanitários. Puxa, a tragédia que está ocorrendo no Brasil, e eles pensando em ganhar dinheiro. Quer dizer, isso aqui é inacreditável. Então, é uma sucessão né, de. E, e no caso do, do Pazuello negociando a Coronavac, assista um vídeo. E é a cara de pau desse Pazuello. é um cara de pau, é um assassino. Esse cara, esse me desculpe falar cara, mas esse cara, eu não posso chamar de coronel, de general, porque ele envergonha o exército, é o lado podre. Não posso falar. É, é, esse aqui é uma minoria, é evidente, claro. Separar o indivíduo da instituição, óbvio, ponto. Isso sempre fizemos. Fizemos questão de deixar claro. Agora, a farda não pode encobrir o criminoso, ponto. né? Esse cidadão, no, no, no vídeo, ele vai conversando com o tal de John, que supostamente é John, que ninguém sabe quem é esse chinês, né? que gra, foi gravado o vídeo, cerca de um minuto e pouco. E ele fala em contribuição social. Eles estão dando uma contribuição social, eles estão dando um golpe um golpe intermediando, quer dizer, o contato para comprar pelo Butantan não podia ser feito. Tinha de ter um intermediário. Segundo, por três vezes o preço. E por quê? Porque tinha corrupção. E com a Butantan não tinha. A Pfizer idem, porque eles, eles eles fizeram demoraram meses para meses e meses para acertar com a Pfizer, porque não tinha corrupção agora tinha quando o Roberto Dias bons tempos quando o Roberto Dias era apenas um grande quarto zagueiro de São Paulo bem esse tal de Roberto Dias que nós vimos depoimento ele foi para uma happy hour sim numa quinta-feira naquele dia morreram 1.750 pessoas não tinha problema nenhum é, ele foi às cinco da tarde ficou lá até umas oito da noite pagou em dinheiro para não deixar marco apagaram também né, o restaurante disse que não tem a gravação o shopping mas tudo bem hoje já nem precisa mais isso já está tudo comprovado. A corrupção, igual a história da gravação é, do Luiz Miranda, nem precisa mais, já está tudo comprovado. Né? Assista a entrevista com o senador relator da CPI, que tem essa questão. Bem, no, no encontro lá no shopping, né, que depois chega o Dominguete, que é o é, é comédia pastelão, o Dominguete. O Dominguete é tão ingênuo que leva o celular na CPI, o Dominguete. Pega, aprendeu um o celular dele e vê todas, todas as comunicações criminosas que ele teve. A ingenuidade. Aí eram 8 da noite, diz que acabou lá o negócio e tal. No outro dia, às 3 da tarde, portanto, ele se terminou às 20, às 15 horas, menos de 24 horas, no dia seguinte, numa sexta, o Dominguete, um cabo da PM de Mineira, que era um simples intermediário de 400 milhões de vacinas que nunca existiram, estava falando com a alta direção do Ministério da Saúde. É assim que eles tratam o governo. Enquanto isso, quantos estavam morrendo? Nós poderíamos ter é, comprado e, e ter no Brasil, em dezembro do ano passado, cerca de 170 milhões de vacinas. As pessoas morreram. Morreram por quê? Porque havia um plano de uma janela de oportunidades desses corruptos. É inacreditável. E essa essa questão do Pazuello... Fazendo, a, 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 dando golpe com o intermediário é inaceitável. Em outras épocas, quando o Brasil era Brasil, que isso daqui não é o Brasil, isso aqui é um pesadelo que a gente está vendo. Isso derrubava qualquer governo. Enquanto isso, o chefe da quadrilha está aqui no hospital caríssimo que gosta de falar que é de seis estrelas. Eu não sei que importância tem isso. Hotel sim, hospital seis estrelas eu não conheço, mas é que eu li também. Ele está aí. E numa festa, caminhando pelo corredor, visitando pacientes. A mulher, numa festa, a cheque que recebeu 89 mil reais, pingando sangue do Queiroz, e até hoje não explicou. E foi o um maquiador também lá. Mas virou, né? E aí ele, ele, ele participa de um programa criminoso da RedeTV. Uma coisa que é um programa que é racionário misógino ataca a comunidade LGBT, é um negócio horroroso as coisas que ele fala. CPF cancelado. Então, quando morre um suposto, entre aspas, com muita bandida, eles quebram lá uma placa de CPF. O criminoso presidente da República participa ao vivo desse programa, cara. É inacreditável. Quando eu vi aquilo, eu falei: meu Deus, lê a notícia, que eu não vejo essas coisas horrorosas. Né? E ao lado do médico meu senhor, cita se tá a notícia aqui. <laughs> e o jornalista caiu igual um patinho. Que, olha, ele contraria o um médico dando entrevista, mas ele está lá do médico. <laughs> e eu, eu falo ao senhor, com todo o respeito, que eu não o conheço, sei que o senhor é um especialista na área, evidentemente. Poxa vida, que não pode, tem de ter uma norma. Eu presumo que tenha, eu não sei, mas em qualquer país. Eu não vejo isso na Europa. Não vejo, nunca vi. Nunca vi isso na Europa. Não fica visto nos Estados Unidos. Tem que ter uma norma que impede o médico de ficar dando entrevista ao lado do paciente, quando o paciente suporta. Né, para um programa de TV, ainda um pro, e ainda, para piorar, um programa horroroso, de um baixo nível, né, uma coisa assim, é, rasteira. Olha, eu conheço a história da TV brasileira. Esse deve ser o programa mais sujo, mais, desculpe usar a expressão, nojento, que tem na TV, na história da TV brasileira, desde 1950, quando foi inaugurada a TV Tupi, então, Canal 3, faz tempo. É um negócio inacreditável. O, o senhor não pode estar ao lado. É, tem de ter, eu, com todo o respeito, eu estou dizendo isso, e a própria instituição, o hospital, permitir esse espetáculo. Eu isso é muito ruim, porque vira tudo uma espécie de brincadeira. Ele caminhando, sem máscara, em plena pandemia, num hospital. Pode? Interrogação, como diria Roberta Avalone, pode? Então, eu acho que o nosso país está vivendo um momento é, sui generis. É, que nós, lá na frente, os historiadores vão fazer um balanço, vão falar, espera um pouco, o que estava acontecendo com aquele país? Quer dizer, um presidente que usa é, de uma razão de saúde como pretexto, no momento de crise política, e está sendo devassado, um esquema de corrupção que levou à morte de mais de 537 mil brasileiros, assistir tudo isso passivamente. É inaceitável. Né? E usar aquilo para tentar diminuir a rejeição dele. E aí vai e faz o espetáculo com dinheiro público. E, e, e o que me chama a atenção é a imprensa cobrir a saída do Hospital das Forças Armadas, Brasília, até o aeroporto, mostrar o avião. Que importância tem isso? Aí o avião chega a São Paulo. Que importância tem? Aí vem ambulância, vem não sei o quê, helicóptero, tudo aquilo para chegar ao hospital. Que importância tem? Se fosse no episódio que eu me referi, Tancredo Neves em 1985, entende-se, o país inteiro esperou aquilo. A campanha anterior, do diretas já que terminou com a derrota no dia 25 de abril de 1984. Faltaram 22 votos para passar pela Câmara para ir para o Senado. Puxa vida! Depois, a luta pelo colégio eleitoral, a vitória 15 de janeiro de 1985, o país super, querendo virar página de 21 anos de ditadura militar, toda aquela esperança da nova república, a figura do Tancredo. Aí vem aquela tragédia na noite de 14 de março. E quem vai assumir era alguém identificado com o velho regime, o seu vice-presidente. José Sarney, e esperava-se que a operação, eu acompanho par e passo aquilo, três dias depois, ele estava no Hospital de Base em Brasília, ele assumiria, e não foi assim a história, a história acabou seguindo um caminho trágico, então explica-se tudo aquilo, né? E, e a comoção popular que foi depois, o enterro, a, os episódios que ocorreram aqui em São Paulo, o Palácio da Liberdade, lembrar lá o que aconteceu em Belo Horizonte, ele foi enterrado em São João del Rey, aí explica-se toda a cobertura, mas por uma farsa dessa... Para o E aí indo nessa ingenuidade de que ele estava contrariando o médico, ele falou tudo médico, meu Deus! <laughs> que ele estava contrariando. Então, a grande questão é que nós temos Bolsonaro, corrupção, genocídio e o lado podre das Forças Armadas. Ponto final, tá claro. E isso, como disse o general Santos Cruz, assista a bela entrevista ao meu canal que está postado aí. Ele disse o seguinte, não é missão, porque todos diziam, o posuelo chegou, e ele parece uma figura meio de desenho animado, né? chega daquele jeito, ou de Gordo e Magro, Três Patetas, né? daquelas coisas, daquelas comédias pastelão. Né? Não, eu vim aqui cumprir uma missão. O general Santos Cruz foi claro, isso não é missão de um, de um general, de um militar. Ele está cumprindo, ele está lá para fazer um trabalho no Ministério Civil. Não tem nada a ver isso. Ele cumpre missão para o Exército, ou alguém, um outro oficial para a Marinha, ou para a Aeronáutica, ele está numa função de governo, está cumprindo missão, coisa alguma. Então, ele traveste a sua ligação criminosa com o governo nazifascista como se fosse uma missão institucional. E não é. E não é uma missão institucional. E isso é importante destacar. Né? Ah, ah, e aí nós estamos vendo, isso daqui não é uma missão institucional, corrupção. Não tem nada a ver com a instituição, exército. No caso dele, outros são da aeronáutica. viu? Da Marinha ainda não vi ninguém. Não sei se tem ou não tem. Mas é, foi falado também de é, coronel do aeronáutico com um depoimento do Cristiano, que eu fiquei, que recebeu até auxílio emergencial o ano passado. Estava numa pindaíba dos diabos e pegou, entrou, solicitou auxílio emergencial e recebeu. Diz que ia devolver os 4 mil, cerca de 4.200 reais, mas pelo jeito não fez até hoje. Esse tipo, esse tipo de aventureiro era recebido numa boa, como gente top pelo Ministério da Saúde. Porque eles viram janela de oportunidades para roubar. O lado podre das Forças Armadas. Eu vi a oportunidade de ganhar muito dinheiro. É tudo que é possível inferir por todo esse noticiário e as provas apresentadas pela CPI, que são gravíssimas. Gravíssimas. Ela vai continuar, a CPI, trabalhando na, na investigação documental, porque é o recesso constitucional do Congresso Nacional, registre-se da Constituição, e a partir é, de então é que vai seguir. A, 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 os depoimentos a partir de retorno em agosto, mas é claro então, tão importante esse cenário e não caio na farsa do doente, o Bolsonaro tal, isso aí é para encobrir uma cortina de fumaça que eu fiz referência ontem para encobrir a corrupção, não caio nessa conversa, tenho sempre um olhar crítico, olhar Bolsonaro, ele, nós estamos falando de um miliciano. É isso que é importante destacar. É um miliciano. Nós estamos falando de alguém que participa de roubo, de assalto. Não sei se participou de assassinatos. Isso ainda não, não sei, nem sim, nem não. Não sei. Mas ele era muito vinculado, não sei se sócio. É uma pergunta também que eu faço no escritório do crime, que amigão que ele era do chefe, que foi executado na Bahia, o ex-capitão Adriano, isso era amigão, do peito, tanto que ele condecorou com a medalha Tiradentes. Imagina o Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, saber que um dia ele serviu a sua figura para condecorar um assassino, o Adriano. Amigão do Bolsonaro. Se eram sócios ou não, não sei, não posso nem dizer sim, e nem dizer não, porque do Bolsonaro espera-se qualquer coisa, mas tinha uma proximidade muito grande. Tanto é que ele empregou como fantasma a primeira mulher do, do, do bandido, do matador de aluguel, e a mãe. Né? Então, e por aí vai. nem suma, é isso que nós temos. Agora, o tempo passa, diria Fior Giliotti, grande narrador esportivo, tive até a oportunidade de conhecer. É uma espécie de fragmento pré-socrático, o nosso Heráclito. O Heráclito brasileiro é o Fior Giliotti. O tempo passa. Ponto. É isso. Está indo e nada acontece. É. A, a questão que se coloca cada vez mais no primeiro plano é o impeachment, tal qual determina como reza a Constituição. É esse o caminho, o único caminho, o caminho constitucional democrático-republicano. E não tem nada a ver que vai ter eleição ano que vem. Podia ter eleição em, nesse ano, não importa. O crime, não importa a data do crime e o momento do impeachment, importa o fato em si, o crime, de, no caso, em tela de responsabilidade. Só isso, ponto final, e vamos em frente. É isso. Vamos continuar na nossa, nossa luta e a nossa reflexão, sempre buscando sair do senso comum da filosofia das massas. Se você gostou desse, desse de outras tantas, tantas lives, no meu canal está, é os 624 mil. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Sempre digo. É, indique, é uma amiga, uma amiga, é muito fácil, o canal do YouTube, Marco Antônio Villa. liga para ativar as notificações, colocar like no que vocês gostarem, usar como vocês muito bem fazem, a página dos comentários, né? Lembro que hoje postamos com o Renan Calheiros, ministro é senador Relator, perdão, da CPI da pandemia, uma entrevista excelente. Assisto a entrevista também, a penúltima, postada por General Santos Cruz. Isso qualifica a reflexão com informações, com pensamentos sobre o que está ocorrendo hoje no Brasil. Lembro também, não posso deixar de, de recordar, a, é, a que nós criamos o Clube de Membros. É, muda alguma coisa a live, essa estrutura toda, a entrevista? Não, isso é um a mais. Esse a mais com todas as informações lá, selos, emojis e o encontro. Sobre cultura no último domingo do mês e o encontro sobre política na última sexta-feira do mês. E nós vamos fazer nesse domingo um aperitivo, uma espécie de extra, né? É, e vocês encontram toda a informação, clicam ali. Tem todas as informações, ok? Lembro também que no Twitter podem me seguir pelo Vila Marco Vila, no Instagram pelo arroba Marco Antônio Vila Oficial e na plataforma de curso, www.cursovila.com.br. Lá tem as informações sobre os três cursos, ou seja, História Política das Construções Brasileiras, História do Adorno Militar no Brasil, o que é fascismo. Basta acessar www.cursovila.com.br. Nos encontramos amanhã. Até!